E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje, aí no nosso jogo Mortal, nós vamos tentar terminar a construção, né, do nosso novo estabelecimento. Para fazer isso, cadê o caminhão? Ih, pera aí. Acho que não tá ele aqui não, hein? Ah, tá ali, ó. Para fazer isso, nós vamos comprar o nosso próprio caminhão dessa vez, tá? Por quê? Porque esse caminhão aqui é muito ruim. Lento pra caramba. E depois nós vamos comprar o bitoneira, né? Porque nós vamos precisar pra transportar o cimento. Então já compra ele aí, não tô nem aí. Nem vou ver o que que ele tem. E é isso aí. Se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueça. Se inscreva no canal, deixa o like, acione o sininho de notificações e aí pra receber os vídeos novos que saem segundas, quartas e sextas. Beleza? Segundas-feiras tá saindo o jogo Mortal, esse aqui. Quartas-feiras, BNG Drive. E nas quintas. É, nas quintas. Nas sextas-feiras. Ih, me enrolei. Nas sextas-feiras tá saindo mais Summer Car. Beleza? Sempre assim. Então tá, vamos começar a customizar esse caminhão de uma vez. Vai ser bem rapidinho. Beleza, mano, o caminhão tá terminado. Vamos lá de uma vez pegar a nossa areia. Não mexi em suspensão porque ele já é bem alto, não precisa mexer nisso, né? E vamos de uma vez terminar essa construção, porque eu tô louco pra ver essa garagem gigantesca pronta, né? Afinal de contas, ela não tá pronta, tem que terminar, tem que fazer duas entregas ainda, duas, três, quatro, não sei quanto aquele caminhão betoneira pode levar, mas a gente descobre. Bora lá, agora acelerando o nosso caminhãozão. Acho que agora ele pega uma velocidade boa. Pra gente ir mais rápido. É, mas também tá me consumindo, né? Tô fazendo 7. Eita. Aí, cheguei aqui. Já vou colocar ele logo de ré de uma vez. Ai, eu sempre esqueço. Aí. Vou colocar ele de ré lá, que pra sair já fica mais fácil. Porque a gente tem que sair de ré. Porque a gente já sai em alta velocidade. Beleza. Vamos carregar. Tudo que a gente precisa. Mais 15 de carga, é isso aí. E aí vai fechar a nossa carga de areia. Bora, bora, caminhãozão. Agora tu tem que dar pressão nesse turbo aí que eu te coloquei, hein? Será que se eu tentar. Opa, aí ele não. Aí ele não acelera. Eu achei que dava pra mexer nas configurações com ele rodando, mas não rola. Bora, bora, bora que é descida. Ajuda pra embalar. Vai, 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 vai. Beleza, última entrega de areia. Aí. Vamos descarregar. Como é que eu tô ganhando dinheiro se eu tô fazendo a entrega pra mim mesmo? Sem sentido, né? Mas tudo bem. Quem sou eu pra discutir? Deixa eu dar uma olhadinha agora aqui. Falta só o concreto, beleza. Vamos atrás do concreto.
Vou passar em casa, pegar um carro mais rápido pra chegar no concreto, porque, né, de caminhão até lá não rola. Tô pensando em qual. Acho que vou pegar a minha Hummer. É, acho que pode ser a minha Hummer. Ah, vou dar uma de louco, ó. Vai ser ali mesmo que eu vou pegar meus carros. Ai, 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 vou dar no meio do ônibus. Sai, busão! Nossa, deu muito errado. Ah, o busão se meteu na minha frente. Ai, aqui eu não consigo pegar o meu carro, eu só consigo vender os carros. Ai, será? Agora eu não sei. Aqui eu acho que eu consigo, ó, pera aí. Mudar de carro, é, aqui eu consigo. Pronto. Esse é com essa mesmo. Eita. Vambora. É, vou precisar abastecer. Tô ficando sem combustível. Vou dar uma abastecida rápida aqui. Enche o tanque. Lamborghinizinho tracionado nas quatro. Vamos voar. Lá no negócio do concreto, rapidão. Aí, de Lamborghini foi rapidinho, né? Já chegamos aqui no... na concreteira. Não lembro quanto é que essa era. 30, 40, 50 que tinha que pegar. Agora eu não sei. Bom, enfim, também não é da minha conta. Quer dizer, é da minha conta, né? Mas... vai ser rapidinho aqui. Vamos lá. Ligando. Aí, vamos encher. Bude aqui. Carga. Ah, eu posso pegar. Ih, só 3? Minha nossa, eu acho que é 20. Ah, não, posso pegar mais 4. Uh-oh. Ai, não tem mais nada. E pra fazer o concreto, eu preciso de quê? Ah, eu preciso trazer areia pra cá. Ai, lasqueira. Ótimo, eu preciso trazer areia pra ali pra fazer o concreto. Tá bom. Vou ter que pegar a areia, levar pra ali pra poder fazer o concreto. Bom, faz parte do processo. Que carro é esse? Ah, é a Porsche antiga. Achei que era um carro que eu não tinha visto ainda. Cara, até que tá rodando bem o caminhão. Oitentinha. Não tá ruim a velocidade dele. Nossa senhora. Subi com o caminhão em cima da Kombi. E ainda tomei uma multa. Oh, beleza. Beleza, vamos entregar a primeira leva do nosso concreto. E aí eu vou ter que fazer mais, levando areia pra lá, porque senão não tem jeito. Eita, já morreu o caminhão? Tá. Agora eu vou ter que levar mais areia lá. Então vamos lá buscar areia. Tá complicado fazer isso aqui, hein? É, bastante coisinha. Mas tudo tranquilo, tudo bem. Vamos continuar. Vai dar certo. Vai ficar um pouco grande o vídeo comparado com os outros, mas não dá nada. Nós vamos terminar isso e a construção nesse vídeo. Aí, cheguei aqui. Vou fazer a troca desse caminhão. Vou pegar o nosso caminhão rápido, né? Não adianta ir com esse carinha lento aqui. Se bem que esse aqui também não é muito rápido, né? Mas, pelo menos, ele tem mais pressão. Será que eu derrubo isso aqui já? Acho que eu consigo derrubar, né? Não. É maloqueiro que eu sou. Queria derrubar a grade do bagulho. Que merda. Não rolou. Ah,
Ah, se tivesse um reboque aqui pra levar areia em dobro, né? Mas não dá, ele não deixa. Caminhãozão maior de areia ia ser bom. Beleza. Segura o freio aí. Não. É aqui. Depósito de areia de fábrica de concreto. Depósito de areia de fábrica de concreto. É, as duas são entregas lá, ó. Ah, mentira, tem dois tipos de areia. Puts. Tem que entregar areia fina. E tem que entregar essa outra areia também. Ah, bom, pelo menos dá pra pegar um pouco dos dois. Ah. Que mão vai ser isso, hein? Tá bom. Vamos lá. Ai, ai, ai. De novo, mano. Bah, mas esses caras são chatos. Sai da frente, imundícia. Ah, não acredito. Ainda caiu o caminhão na vala. Vamos, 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 vamos. Isso. Não sei se trocar o modo de negócio ali vai arranjar algum... Vai dar algum efeito ali? Ah, sei lá. Só vai. Vamos acelerar isso de uma vez pra lá. Aí, cheguei. Vamos ver agora. Se eu não vou ter que esperar muito tempo também, né? Eita. Não tá parecendo que ele tá deixando entregar agora aqui assim, não. Pera aí, acho que eu vou ter que ajeitar isso. Ei, de novo. Aí. Agora vamos lá. Ré aqui. Vai. Terminou? Terminou. Beleza. E agora? Como é que tá o bagulho aqui? Será que tá fazendo? Eu já tenho concreto, ó. Tem mais 6 de concreto. Ah, tá rapidinho. Sete, nove, tá bom. Ih, acabou o bagulho já. Bom, pelo menos já vai fechar em 10. Uhum. Fechou em 10 já. Tá, não tá tão ruim assim. Pelo menos tá fazendo rápido o negócio do concreto. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma coisa, pular direto pra cá pro negócio. Vai que dá certo, né? Ai, não dá. Ai, não dá, não dá, não dá, ele não deixa. Fazer o quê? O ideal é pegar meu caminhão e ir lá de novo e trazer mais e fazer mais concreto. Quanto concreto cabe nessa coisa aqui, tchê? Será que eu tenho como saber? Modo direção, carga. Ah, legal, ele não mostra. Tá. Vamos carregar. Adianta, temos que carregar, temos que fazer. Tem muito que chorar. Deu 7. Um dia deu mais. Ele ainda tá fazendo concreto lá, ó. Ei, carga 7 de 7, é isso mesmo? Só posso fazer 7? Tá brincando, né? Ah, deu 12. Consegui carregar 12, beleza. Cara, eu acho que vai ser suficiente, hein? Será?
Não tenho certeza se vai ser o suficiente. Mas se for, tamo bem. Que aí a gente finaliza a nossa construção finalmente, né? Ai, mano, cheguei. Vamos fazer a nossa entrega. Tomara que seja a última. Se for, eu não sei como é que acontece, né? Eu não sei que tipo de animação pode acontecer. Ou se simplesmente isso aqui vai pintar do nada, né? Vamos olhar aqui já. Vamos ver? Ih, deu ruim. Não foi a última. Deixa eu ver quantas faltam. Eu tinha quase certeza que ia ser a última. Ah, falta pouco. Falta bem pouco, na real. Só precisa de mais um pouco de areia lá e já era. E esqueci que a polícia estava atrás da gente. Tchau. Larguei na pernada. Vambora, vambora. Vamos sair daqui. Barbeiro, do jeito que eu sou, sai me matando em todo mundo. Sai de lá, polícia. Sai, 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 que eu vou passar por cima. Isso aí, vambora. Ah, eu tenho um carro aqui parado. Eu tinha me esquecido. Vou pegar esse carro pra ir mais rápido. Esqueci que eu tenho o tal do Vista aqui parado. Vou passar por cima disso aqui, azar. Aí, ó. Tá aí um dos nossos carros parados. Deixei ele aqui quando eu fui comprar a limusine. Beleza. Vamos pegar ele que a gente chega lá bem rapidão. Com ele não tem ruim. Aí só tá com o negócio quebrado ali, mas não dá nada. A polícia não tem nem chance contra esse carro. Esse carro aqui é rápido demais. Aí. Já vamos trocar de. Eita. Será que eu já consigo trocar de carro aqui mesmo? Consigo. Pegar o areia aqui. Liga ele aí e vambora. Cara, tem que ser rápido, né? Porque na boa eu tô gravando esse vídeo há um tempão. Pra vocês vai ficar um pouco mais curto por causa das edições, né? Mas, cara, vocês não têm noção. É videozinho demorado. Mas a gente vai terminar aquela construção. Vamos terminar. Aí. Vamos pegar. Já tem areia pra pegar, né? Tem bastante areia, ó. Areia fina. Nós temos 5. E a areia normal aqui para entrega de lá, nós temos bastante. Vamos encher. Achei, pronto. Bora. Bora fazer essa última entrega de areia e a última entrega de cimento. E aí aquilo lá tem que ficar pronto. Aí, finalmente a última entrega de areia para fazer. A última entrega de concreto, ou cimento. Caramba! Pensando num troço demorado. Ah, ô carambola. Nós demoramos, hein? Mas tá feito. Tá entregue. Pega o caminhão. E vamos começar a carregar o cimento. Que essa tem que ser a última. É, ele ainda tá fazendo o nosso cimento. Ué! O de areia fina ainda não tá pronto. Estranho. Era pra estar o de areia fina pronto ali. Não entendi. Mas eu trouxe areia fina, só se já fez, né? Concreto de areia fina. Beleza, já tem 7. Tava faltando. A polícia pra nos incomodar. Sei lá de quando foi a multa. 8. Cara, eu acho que 8 já é o suficiente, né? O pior é que eu não lembro quanto a gente precisava. Mas tudo bem. Vai dar 9. Vou deixar chegar no 10, vou carregar 10.
E aí, certo que a gente finaliza. A gente termina a montagem da nossa super garagem. Beleza, 10. Esse aqui mesmo. Ué, a quantia deu 5? Por que a quantia deu 5? Ah, tá. 10. Tamo carregando 10. Cara, vou carregar mais. Dá pra carregar mais, eu vou carregar. Já estamos em 11 mil quilos. Tá? Vou carregar 12. 12 tá ótimo. É o suficiente. Agora a gente termina a montagem da nossa garagem. Aí, vou dar uma passadinha nela aqui. Só pra gente fazer aquela façanha, né, e acordar com o dia claro. Que aí fica melhor de enxergar. Vamos ali rapidinho. Aí. Já estamos indo de novo, tá dia clarinho. Conseguimos enxergar direitinho tudo no jogo. Vamos terminar a montagem então da nossa garagem. Finalmente, né? Que tá osso. Caramba! Nunca fiz tanta volta pra fazer isso. Aí. Chegamos. Tomara que tenha alguma animação, né? A gente vê ele montando ou algo assim. Eu não sei se vai ter, mas eu tô torcendo que sim. Tô torcendo que tenha uma animaçãozinha. Vamos ver, ó. Parei. E animação, o quê? O bagulho foi instantâneo. Nada a ver. Barbaridade. Podia ter uma animação nisso, né? Olha, é automático. Tá bem bom. Ok. Bom. É isso aí, manos. Finalmente terminamos. Montamos o nosso garajão. Tá aí ele montadinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu e até o próximo.